Vamos fazer uma torta comigo? Aqui estão todos os ingredientes que você vai precisar: um peito de frango, uma xícara de 400 ml de farinha de trigo, uma xícara de leite também de 400 ml, uma xícara de 220 ml de óleo, uma colher de fermento, uma lata de milho e ervilha, 3 ovos e os temperos que é opcional e uma forma, lógico. Já fui temperando meu frango com alho, com cebola, cheiro verde, pimenta do reino, páprica doce, caldo quinor, tempero da Ana Maria. Vai colocando tempero porque só assim vai ficar gostoso esse frango. Já coloca um like nesse vídeo aí, não é só para visualizar não, viu? É para curtir, comentar, se inscrever se você não é inscrito. Vocês estão sabendo do sorteio que eu estou fazendo para as pessoas que é inscrita no canal? É para ganhar uma panela de vidro. Gente, é só se inscrever no canal, me mandar o nome que você já vai estar participando para ganhar essa panela de vidro. E aí, o dia do sorteio eu vou fazer a live aqui no YouTube, então ativa o sininho para você saber o dia que é. Ó, coloquei água, coloquei o sal e deixei pegar pressão. E já fui fazer minha massa, então vamos lá. Coloquei o meu leite, coloquei a farinha de trigo. Adicionei o óleo, coloquei os ovos, coloquei o sal que é opcional, bati no liquidificador e depois eu parei de bater, coloquei o fermento por último e bati mais um pouco. E depois da massa pronta, você vai colocar a metade da massa na forma e vai colocar o frango. Ó, e você que é inscrito, eu vou fazer vários sorteios, então fica preparado e sempre vendo os meus vídeos porque eu sempre vou estar fazendo um sorteio. Assim que eu bater a meta das pessoas inscritas, eu já vou fazer esse sorteio e depois eu já vou fazer outro. E só vai ser para pessoa inscrita no canal. Não vem gente de fora não, só se você tiver inscrito você vai participar. Então você que é inscrito, comenta, curte o vídeo, para o meu vídeo ir longe e ter várias pessoas e a gente tá sorteando, né? Ó, e depois que eu fiz isso, eu vou colocar a outra parte da massa por cima. E já pré-aqueci o meu forno, 180 graus, viu, mulher? E vou deixar assando, assou por uns 30 minutinhos. Essa receita foi rápida, né? Fala sério, gente. Depois eu coloquei um queijinho ali por cima, só que se você não tiver queijo, não se preocupa não, porque sem queijo vai ficar maravilhosa também. E depois de pronto, olha como ficou, gente. Ficou uma delícia. O que vocês acharam dessa receita? Me conta aí nos comentários. E ó, não se esquece do sorteio, viu, mulher? Eu já fui cortando pra tomar com aquele cafezinho de leite. E essa foi a receita de hoje. Tchau!